crianças, bom dia família, tudo bem com vocês? Espero que sim, que esteja todo mundo bem. Vocês devem estar estranhando porque a Pro está assim, vestida toda caipirinha, não é isso? É porque hoje é véspera de São João, é uma festa cultural, tá certo? Já eu vou falar um pouquinho para vocês dessa festa junina, tá bom? Vamos ao calendário. O calendário hoje é 23, né, de junho de 2020, terça-feira, véspera de São João, porque amanhã, né, é o dia 24, que é o dia que se comemora o São João, tá bom? Eu vou falar um pouquinho para vocês, tá bom? Se não fosse essa época da pandemia, né, que a gente tá afastado lá na escola, a gente ia ter nossa festinha de São João, que é uma festa bem animada, né? E muita gente gosta dessa época, outros não gostam muito, né, devido a muita fumaça de fogueira, embora este ano não vamos poder acender fogueira, né, não vai ter festas juninas, se for ter vai ser em casa junto com a nossa família, tá bom? Pelo menos por enquanto a gente deve se divertir assim, só em família. Vamos escutar um pouquinho a história de São João, vamos lá? Todo ano, no dia 24 de junho, se celebra a noite de São João. São João é uma cultura popular brasileira. Essa festa é muito animada, pois temos muitas culturas, como a culinária. Que delícia! Que são os pratos típicos juninos, como a paçoca, o pé de moleque, também temos milho, a pipoca, também temos as barracas juninas, as brincadeiras e também temos a pescaria, onde todas as crianças se divertem, as bandeirolas e também temos muitas danças juninas, como a quadrilha, o chachado, o forró e muitos outros. Tudo faz animação do São João. Viram só, crianças, como a festa junina é bem rica, tem muita culinária, né, muita coisa gostosa, né, muita brincadeira divertida, né, isso? Tem vários símbolos também, por exemplo, a fogueira, né? A fogueira é um símbolo do São João, não é isso? Que tal a gente representar o nosso São João com uma fogueira criativa? Vamos usar a nossa criatividade, a nossa arte? Então, eu vou pedir para vocês, crianças, usar a tinta guache de vocês para fazer uma fogueira usando as mãozinhas de vocês. Prestem só atenção na explicação de como vocês vão fazer. Tá legal? Vamos lá! Para a nossa fogueira criativa, iremos precisar de tinta guache amarela e vermelha, palito de fósforo, cola, caderno ou folha de ofício. Na palma de sua mão, passe a tinta guache amarela e depois a vermelha, misturando as duas cores na palma de sua mão. Em seguida, carimbe a sua mão num caderno ou numa folha de ofício. Depois, cole palito de fósforo, como mostra na imagem. Pronto, finalizando assim a nossa fogueira criativa. A arte tem a graça de possibilitar o desenvolvimento de atitudes como o senso crítico, a sensibilidade e a criatividade, além de proporcionar à criança uma leitura do mundo e de si própria. Portanto, mamãe e papai, deixe a criança usar sua própria criatividade. Um beijo a todos vocês, até a próxima aula, porque agora convido todos vocês, crianças, a dançar comigo a música Pula Pula Pipoquinha. Tchau, tchau, beijos, até a próxima aula.